Oi, tudo bem? Eu sou a Gabriela Palma, mas você pode me chamar de Gabi. E é como eu sempre digo: quer turismo? Toma turismo. Hoje eu estou vindo aqui falar para vocês sobre o selo Turismo Responsável. Esse selo ele foi lançado no dia 4 de junho pelo Ministério do Turismo. E esse selo ele visa qualificar empreendimentos turísticos, não só empreendimentos, mas parques, guias de turismo, enfim, são 15 categorias que podem se qualificar para receber esse selo Turismo Responsável. Na verdade, o selo ele consiste para dar um rumo tanto para os turistas quanto para os agentes de viagem, guias de turismo, para entender quais são essas empresas que estão de acordo com o protocolo que foi colocado pelo Ministério da Saúde em razão desse novo normal para o turismo. E dentro desse protocolo, a gente tem algumas questões. E quando você se habilita para receber esse selo de turismo responsável, significa que você está automaticamente concordando em seguir esse protocolo. E aí, esse protocolo, ele tem algumas coisas que eu vou mostrar aqui para vocês, como por exemplo, esse protocolo diz que o distanciamento social entre as pessoas que estão fazendo o seu tour, elas precisam estar a 2 metros de distância. Sim, eu sei que a maioria das pessoas está falando 1,5 metro, mas se você ler o protocolo direitinho, ele está dizendo 2 metros de distância. Outra coisa, a questão da higienização. Então você tem higienização das mãos, o uso do álcool gel, o uso da máscara, ela passa a ser obrigatória, né, para todo mundo. Então, por exemplo, se você é guia de turismo, vai ser obrigatório o uso da máscara enquanto você estiver fazendo o seu guiamento. Se você estiver dentro de uma agência, atuando dentro de uma agência, o uso dessa máscara vai ser obrigatório se você estiver atendendo alguém. O uso do microfone, por exemplo, para o guia de turismo, ele também vai ser obrigatório, porque quando você usa a máscara, as pessoas não vão conseguir te ouvir direito, vai abafar o som. Então, o uso do microfone, aquele microfone Madonna que a gente conhece bem, ele também vai ser importante nesse momento. E também nada de abraços, nada de beijinhos, né? O brasileiro ele adora abraçar, adora beijar, mas hoje não, para hoje não vai estar tendo beijinhos e abraços, e a gente vai ter que esperar um pouquinho mais para voltar ao nosso jeito brasileiro de ser. E aí, uma bem específica para os guias de turismo, que é a questão de sentar na frente do ônibus ou da van sem ninguém do seu lado, tá? Então, motorista vazio e você. Ou você vai sentar, né, num banco e ninguém vai sentar do seu lado, para evitar justamente essa questão do contato social. Então, assim, eu dei um panorama bem geral para vocês. O que eu queria falar agora, pontuar. Esse selo ele é gratuito, você não precisa pagar nada, basta você acessar o site, que eu vou deixar aqui embaixo, que é turismo.gov.br/selo-responsável. Você vai lá, vai utilizar o mesmo número do cadastro, mesma senha, mesmo número do cadastro e vai solicitar a habilitação. Se você é guia de turismo e não tem MEI, por exemplo, vai demorar um pouquinho mais. Se você já tem um CNPJ, se você é MEI, agente de viagem, isso é na hora. Você vai habilitar e já vai aparecer lá o nome da sua empresa, o selinho e o certificado para você poder usar. Tá bom? E eles ainda também disponibilizam esse selo para ser utilizado em várias coisas, como camisas, bonés, canecas, enfim. Eles dão um kitzinho, marketing, né, para você poder utilizar, dizendo que, olha, a minha empresa ou eu, guia de turismo, estou selado, pelo Ministério do Turismo para usar esse selo Turismo Responsável. Como eu disse, o selo é gratuito, tá? Porém, o uso dele ele não vai ser obrigatório. Algumas pessoas estão achando que quem não tiver o selo não vai trabalhar ou vai pagar alguma multa. Não, o uso não é obrigatório, mas ele vai servir para dar uma direção para aquele turista que com certeza vai estar muito mais preocupado em questão nessa questão sanitária, né, na hora de viajar. Então, se você como guia ou agente de viagem já tem o selo, já está pensando em pedir esse selo, ponto para você.
E aí outras pessoas perguntam, e eu também li um FAQ, tem um FAQ dentro desse site do selo Turismo Responsável, que você também pode ler, dizendo lá que... Não vai haver fiscalização. Ou seja, a gente tá aqui, né, querendo que os nossos turistas se sintam bem-vindos e confortáveis para voltar a viajar. A gente está qualificado para receber o selo e tudo mais, mas na hora de fiscalizar, não vai haver a fiscalização. O que eles dizem lá no site é que o turista, ele pode denunciar ou ele pode sinalizar algum tipo de estabelecimento ou guia ou agente que não tenha o selo de turismo. Isso tira um pouco, né, essa questão da obrigatoriedade. Algumas pessoas ainda vão continuar agindo na ilegalidade, isso é muito ruim para quem anda certo, né? Para quem está no cadastro, para quem tem credenciais, para quem está preocupado de fato com esse turista, mas a gente segue o baile, a gente faz o nosso trabalho bem feito da melhor forma que a gente pode fazer hoje. A última coisa que eu queria falar é que esse selo ele é federal, ele abrange o Brasil todo, já que é o Ministério do Turismo que disponibilizou o uso desse selo, tá bom? E lembrando que são 15 categorias, então acesse o site, vê se você se inclui dentro de alguma daquelas 15 categorias e já faz a solicitação do seu selo para a gente ter uma rede forte, né? Onde a gente possa indicar pessoas, empresas que estão de fato preocupados com esse retorno dos turistas. O que mais a gente quer é que isso tudo passe o mais rápido possível para a gente voltar a ter o turismo aqui no Rio de Janeiro. Eu espero que esse vídeo tenha ajudado você de alguma forma e escreve aqui nos comentários se você gostou desse vídeo. Encontro vocês no próximo vídeo e não esquece, quer turismo? Toma turismo. Beijo e tchau, tchau.